Bom dia, hoje é sexta-feira, são quase 9 horas da manhã, 8h58 mais ou menos, e estamos aí para mais um vídeo. Isso é um milagre porque a pessoa apareceu duas vezes na mesma semana. Gente, eu apareço quando dá e quando a pessoa acorda inspirada para falar e também para mostrar uma coisa para vocês. Na verdade, eu vou fazer um teste junto com vocês que eu vi essa semana passada. Mas vi a Nina Secrets lavando as esponjas de maquiagem dela de um jeito um pouquinho diferente que eu nunca tinha visto, confesso para vocês. E eu vim aqui hoje testar com vocês porque eu preciso lavar as minhas esponjas. Inclusive, elas estão para ser lavadas desde quando eu fiz aquela faxina na minha penteadeira. Sim, gente, eu fiz a faxina para poder tirar as esponjas e os pincéis para lavar e até hoje eu não lavei. Cria vergonha na cara, Renata, né? Mas tá ali e eu vou lavar elas hoje porque eu estou precisando das minhas esponjas e eu não quero abrir novas porque não tem necessidade. Eu tenho um monte de esponja aberta, então eu vou testar esse método que ela fez no Instagram dela e eu vou testar com vocês. E eu quero ver se isso vai funcionar e se vai ser mais fácil lavar as esponjas, tá bem? Mas não vai ser agora. Eu vou trabalhar um pouquinho porque sim, é preciso. O mês começou e a gente tem contas para pagar e o dinheiro não cai do céu, infelizmente. Podia muito bem cair. Eu tenho que terminar umas velas que eu fiz ontem, que eu estou testando, na verdade, as velas, então eu tenho que finalizar ela hoje. Se der tudo certo, eu vou fazer as fotos no fim de semana, se tiver tempo. E depois eu posto lá no Instagram e no Facebook. Eu, no vídeo passado, esqueci de falar para vocês. Eu voltei com a página das velas no Facebook. Eu tinha excluído a página das velas do Facebook. Mas eu precisei voltar com elas. Mas não é uma página que eu alimento demais. O que vai para o Instagram eu reposto para o Facebook. Porque tem muita gente que tem Facebook, mas não tem Instagram. E tem muita gente que tem Instagram e não tem Facebook. Então o que vai numa página vai na outra, tá bom? Então eu estou fazendo teste aí com novos modelos, novos formatos de vela. E ontem a pessoa se inspirou. A criatividade baixou na pessoa ontem e eu me surpreendi. Confesso para vocês que nesses dias, quando você tem a sua intuição falando faz, faz porque hoje é o dia, foi o que eu fiz ontem. Mas eu confesso que a hora que eu tava ali lavando a louça, eu fiquei pensando: faço ou não faço? Que vontade de sentar no sofá e não fazer nada. Mas aí eu fiquei pensando, né? Minha intuição falou para eu fazer, então vamos fazer. Então eu comecei depois do almoço. E fiquei aí até umas 8 horas, 8h30 fazendo vela. Sim, gente, fazendo vela. Então eu tenho que fazer isso também. Mas vamos ver, porque eu não quero fazer isso com pressa. Eu quero finalizar ela bem para poder fazer as fotos. E para não sair nada de errado, porque elas ficaram super bonitas, ficaram assim bem rústicas e foi o resultado que eu tava esperando. Mesmo, literalmente. Na verdade, ficou melhor do que eu tava esperando. Eu confesso para vocês. Porque quando eu tô fazendo teste de velas, eu miro num lugar e acerto em outro. E foi mais ou menos o que aconteceu ontem. Eu tava com a ideia de um tipo de vela e eu me surpreendi com o resultado final. E eu gostei bastante, confesso para vocês. Não é porque foi criação minha, mas eu gostei bastante do resultado e eu espero que vocês também gostem, se tudo der certo. Né? Agora com a finalização. Então foi por isso que eu não gravei ontem. Porque na realidade este vídeo era para eu ter gravado ontem. Mas ou eu faço uma coisa ou eu faço outra. E quando eu tô mexendo com vela, eu preciso ter foco. Eu preciso prestar atenção no que eu tô fazendo. Senão eu incendeio a minha casa. Então não dá para fazer duas coisas ao mesmo tempo quando eu tô fazendo vela. E é isso, minha gente. Vou aqui então trabalhar. E daqui a pouco eu volto. Eu ainda não sei se eu vou lavar as esponjas antes ou depois do almoço. O Luan tem treino no meio da tarde. Então, se eu for lavar as esponjas depois do almoço, dá tempo ainda. Mas depois eu vejo o que que eu vou fazer. Eu agora vou tratar do meu trabalho.
Já estou aqui preparada para lavar as minhas esponjas. Olha só o estado que elas estão. A pessoa tem que criar vergonha na cara, né? Uma hora na vida. E lavar as esponjas? Meu Deus do céu. Mas enfim, vamos lá testar o jeito que a Nina Secrets ensinou lá no Instagram. Só que eu não vou fazer nesse pote aqui. Por quê? Porque vai no micro-ondas. Isso para mim é novidade, eu não sabia que podia ir esponja no micro-ondas. Então eu vou colocar num pote de vidro, só para não correr o risco de estragar esse potinho rosa. Eu peguei essa saladeira aqui. Sim, é uma saladeira que eu uso. Não sei se pode, não sei se não pode. Mas depois a gente lava bem, lava com bicarbonato e tá tudo ok, né? Já coloquei água dentro dela. E agora o que que eu vou fazer? Eu vou usar o detergente de roupa que eu faço aqui em casa, que já tem vídeo aqui no canal para você que é novo e não sabe qual detergente é, tá aqui no canal. A Nina usou shampoo, o shampoo da coleção dela. Eu vou já colocando aqui as esponjas para elas irem absorvendo água, né? Para a água penetrar dentro delas. Eu espero que não exploda dentro do micro-ondas. Coloquei aí um pouquinho, não tem uma medida certa, tá bem? Aperta um pouquinho as esponjas, né? Só para dar uma amolecida aqui na sujeira e para penetrar a água dentro dela. E agora que já tá assim, inclusive a sujeira já tá saindo, o que que nós vamos fazer? Colocar dentro do micro-ondas durante 1 minuto. Deu 1 minuto, aí você vem e mexe de novo, lava aqui de novo. A água tá pouco quente, viu? Não é por nada, não. Tá mega quente essa água. Continua suja, olha lá. Também faz quanto tempo que isso daqui tá sujo, né, gente? Eu tenho que deixar um dia de molho pra limpar. Porque faz muito tempo que eu não lavo essas esponjas. Meu Deus do céu. Depois de ter tirado o excesso, eu vou voltar por mais 1 minuto pro micro-ondas, tá bem? A água tá muito quente, gente, muito. Eu vou deixar aqui um pouquinho de molho, só pra esfriar um pouquinho a água. E daí eu já venho pra mexer um pouquinho mais, porque tá muito quente. Vou deixar aqui de molho. Gente, eu acho que mais que isso, não vai limpar essas esponjas. Já tá aqui há muito tempo e não sai mais que isso. A não ser que eu troque a água e coloque tudo de novo lá no micro-ondas pra ver se vai limpar. Mas eu acho que mais que isso, não. Não é porque não valeu a pena, tá bem? O que acontece é que realmente minhas esponjas ficaram muito tempo sujas. E acho que encardiu, sinceramente. Porque as esponjas a gente geralmente lava uma vez na semana. E a minha ficou meses, meses, desde quando começou a pandemia, ela tá suja. E pensa então, o tanto de meses que ela tá assim. Acho que nem deixando um dia inteiro de molho na água fervendo vai limpar. Mas eu achei prático e sei lá, é um caso a se pensar em usar mais vezes, tipo uma vez na semana mesmo, para ver se ela vai limpando. Porque olha, por mais que eu lave, por mais que eu esprema, ela continua manchada. Isso daqui acho que já nem é sujeira, é manchado. E é isso, gente. Tô aí eu aqui na luta ainda, tentando tirar mais alguma coisa. E eu não sei se vai sair, não. Mas enfim. Vou tirar aqui, olha, as esponjas. Eu vou trocar de água e vou repetir o processo. Eu acredito que se lavar toda semana, ou se lavar pelo menos de 15 em 15 dias, mantém as esponjas limpas, tá bem? Mas realmente, gente, tá desde o começo da pandemia essa esponja sem lavar. Eu só tenho vergonha de falar isso, tá? Mas, gente, eu passei por tanta coisa nessa pandemia que pensar em esponja era o de menos pra mim. Vou trocar a água. Vamos lá, pôr o detergente. Pôr um pouquinho mais, um pouquinho. Coloquei quase metade da garrafa. Talvez não tinha tanta necessidade assim, né? Mas a gente pôs. E vou voltar as esponjas pra lá. Mas olha como ela já deu uma limpada. Não ficou 100% também, porque elas são velhas. Mas essa daqui não é velha, não. Essa daqui é novinha. Ela tá aí manchada. Eu vou voltar e vou fazer todo o processo de novo, tá bem?
A primeira vez a gente consegue ainda mexer na água, tá? Mas na segunda ela já tá bem mais quente. Então, cuidado aí para não se queimar. Principalmente as crianças, que eu sei que estão aí assistindo o vídeo. Por favor, não se queimem. Essa segunda vez soltou mais. Olha só como ficou limpa. Agora sim. Agora eu posso dizer que funciona muito. Viram só como que tava antes de eu colocar no micro-ondas essa segunda vez? Olha aqui, gente. Limpíssima. Nossa, fiquei besta. Sem brincadeira, fiquei besta. Eu já tava ficando triste que a minha esponja amarela tava manchada e saiu tudo, tudo, tudo. Então já sabe, se sua esponja tiver aí muito suja ou há muito tempo parada e suja, como estavam as minhas, faz a primeira vez e depois faz de novo. Joga água fora, troca e faz de novo, porque limpa, viu? Fora esse cheirinho maravilhoso desse detergente que tá aqui. Gente, eu tô sem brincadeira. Eu tô sem reação. Olha a cor dessa esponja. Vocês estão entendendo o que que tá acontecendo aqui? Eu tô de boca aberta. De boca aberta. Não tô acreditando que essa esponja ficou desse jeito. Sem brincadeira. Tô chocada. Vamos tirar as esponjas que já estão limpas. Gente, sério, eu tô chocada. Sem brincadeira nenhuma. Eu estou chocada. Maravilhosa essa técnica. Técnica adotada. Literalmente. É assim que eu vou lavar as minhas esponjas a partir de hoje. Acho que eu vou pôr só essas três aqui lá dentro de novo. Que é pra ver se termina de limpar. Vou pôr só essas três aqui. Porque as outras já não precisa. Tá, essa é a última vez que eu vou lavar, tá? Daqui a pouco derrete as minhas esponjas. Tá quente pra caramba a água. Ai, meu Deus do céu. Eu vou dizer uma coisa. A água tá suja de novo, olha lá. Eu acho que se eu continuar fazendo esse processo, vai sair suja do mesmo jeito. Porque essa esponja aqui, por ser a mais velha, gente, sério. Deve estar lotada de base lá dentro. Já enxaguei. Vou apertar bem para sair toda a água. Toda não, né? Porque agora eu vou colocar ela para secar. Mas sério, gente, eu tô chocada com essa amarela. Eu jurava que aquela mancha que tava aqui não ia sair. Jurava. Agora são 2h25. Vou colocar essa câmera para carregar, que eu tô ficando sem bateria. E vou pro treino do Luan, tá? E daqui a pouco eu volto. Gente, vim dar tchau pra vocês. São quase 5h30 já. Faz quase uma hora que eu já cheguei em casa e nem relei na câmera. Também olha só o que que aconteceu. A pessoa foi pro clube, né? Esqueci de gravar. Literalmente, eu esqueci de gravar. Deixei essa câmera em casa carregando. Falei, eu gravo com o celular algumas cenas ali e tá ótimo. Ó, nem lembrei. Mas nem lembrei de gravar, gente. Desculpa aí. Mas também não teve nada de novo, porque se tivesse eu lembraria de gravar. E o que que aconteceu? Encontrei uma planta que eu queria há muito tempo. O que às vezes eu vejo em algum vaso por aí, mas não dá para pegar, né? Porque eu estou literalmente no meio da rua e eu queria muito essa planta para mim. Aí eu fiz um caminho diferente hoje dentro do clube e achei a planta lá. Aí, enquanto o Luan tava treinando, eu fui lá pegar umas mudinhas para mim. E daí eu cheguei em casa e tava colocando ela na terra para enraizar, porque eu peguei as estacas, né? Peguei os galinhos. E agora é torcer para vingar. Torcer para pegar, mas eu acho que vai dar tudo certo porque ela é uma planta que enraiza rápido, pelo que falaram aí, né? Não sei, porque eu nunca tive. Mas vai dar tudo certo, já tá lá no berçário, também conhecido como closet. Tá lá na terra já, e agora é esperar pelo menos uns 30 dias para ver se vai enraizar. Vou colocar a foto da planta aqui para vocês verem qual que é. É uma Pleomele variegata, também conhecida como Dracena. Eu acho que é uma planta maravilhosa. Ela fica linda tanto assim na terra, como tá ali no clube, quanto em vaso. E dizem que ela é super fácil de cuidar. Então, torçam aí por mim. Eu tenho ali acho que quatro mudas, se eu não me engano. Se vingar, eu mostro pra vocês. Se não vingar, a gente pega mais mudinha.
né? E tenta de novo. Meu Deus do céu, virei a tia das plantas, literalmente. Mas enfim, gente, vim dar tchau pra vocês. Já vou começar a editar esse vídeo. Provavelmente eu vou liberar só amanhã, não vou liberar hoje. Por que que eu falo isso, gente? Porque antes, assim que o vídeo entrava no YouTube, a gente já liberava e tava tudo ok. Tudo ok, entre aspas, porque às vezes passava uma hora aquilo tava desmonetizado. É, agora não. Agora você sobe o vídeo pro YouTube e você tem que esperar pelo menos uma hora para eles analisarem o vídeo e ver se dá para ser monetizado. Só depois disso é que você pode liberar o vídeo. Então, eu tenho que subir o vídeo, configurar e esperar essa uma hora. Aí só depois que eles liberarem é que eu posso liberar o vídeo para vocês. Legal, né? Mas tudo bem, gente, sem problemas. Se eu não liberar hoje, amanhã de manhã tá no ar. Então o vídeo de hoje foi esse, eu espero que vocês tenham gostado. Aproveitem a dica, né, que a Nina deu e que eu repassei para vocês. E super aprovado, gostei e vou continuar fazendo dessa forma com as minhas esponjas. E é isso, gente. Bom final de semana para vocês, bom feriado para nós. Deixa o seu like se você gostou do vídeo, compartilha e se inscreve no canal se você ainda não é inscrito. Um beijo para vocês, fiquem com Deus e até a próxima. Tchau, tchau!